de escrever antes do meu pai falecer. Foi uma homenagem em vida e que eu tive tempo de poder ler para ele. E ele amou de paixão. Garçom, no bar da doença todo mundo é igual. E com ele, o rei mais plebeu de todos os impérios musicais não seria diferente. A vida juntou idade, cigarro e noitadas no mesmo verso, e o pulmão, quintal do coração, fraqueja como num brega roedeira. Reginaldo Rossi lutou pela sobrevivência como a raposa luta pelas uvas. E todo mundo que lembra com muita saudade daquele bailinho torce pela saúde do homem cujo coração voa mais que avião. O rei, em décadas empunhando o microfone, venceu a batalha contra o câncer do preconceito, chaga das mais violentas. Fez o brega chegar aos garçons e às levianas, em bom português, no universal inglês e até em francês para os mais sofisticados. Provou que a música não tem casta. Instituiu o dia do corno, democratizou a lamúria e transformou um desabafo banal no hino dos traídos. Cantou a cidade, Recife, um estado, Pernambuco, e a saudade, uma ilha e o mundo inteiro. Historiador da vida alheia, fez do palco o cabaré de todos nós. Desnudou almas, entronizou lágrimas e risos, casos e desilusões. Reginaldo Rossi, meu pai, mereceu em vida todas as reverências. E para matar a tristeza, só mesa de bar. Alegria, muito futebol, muita casa.